Pessoal, Paulo Aquino, mais uma dica: como trocar HD e memória notebook Samsung 270E. Vamos trocar memória e processador. Pessoal, para trocar memória e processador é fácil, só tirar esse parafuso, tem uma setinha aqui embaixo, tirou o parafuso, puxa para o lado da tua barriga. Ó, destravou, puxou pro lado da barriga, destravou, tá a memória aqui e o HD aqui. O HD tem dois parafusos aqui. Destravou esse. Cuidado com um parafusinho, pode ter um aqui também, tá? Então, observa, ó, tem quatro, ó. Então, você observa isso aqui. Pegou, puxou pro lado da barriga também. Tirou o HD. Tirou o HD, ó, tem as travinhas aqui, ó, o parafuso, ó. Tirou o parafuso. Tirou os dois parafusos, a caixinha solta. Tira seu HD, pega o SSD do mesmo jeito, coloca, trava os parafusos. Então, tirou os dois parafusinhos, coloca o SSD. Coloca o SSD. Observa para você não colocar errado, que ó, os parafusos aqui do lado. Aí você só encaixa nele e empurra. Põe os quatro parafusos e só isso aí. Memória, pessoal, bem fácil, tá? Memória tem dois slots aqui, dois pente. Para você tirar a memória, é só você destravar, ó. Puxa devagarzinho para a esquerda e para a direita, puxa para o seu lado. Sempre quando comprar memória, se você já tiver uma aí, compra da mesma marca que você tiver, ou você compra essas aqui, ó, Smart. PC3 10.600. Você compra essa Smart PC3 10.600, que você não vai ter muito problema. Então, para colocar, sempre quando você colocar, olha os dentes aqui se não tá sujo, olha sempre aqui, às vezes está sujo. E aí na hora que você coloca não funciona mais. Então, para colocar, ó, tem um cortezinho, não tem como errar. Colocou, aperta para frente. E aperta para baixo. Observa se essas duas travas foi colocada. Você pode colocar até 16 GB de memória, mas pessoal, 8 GB de memória no notebook tá bom demais, tá? Colocou SSD e 8 GB de memória, seu notebook vai estar muito rápido, tá? Então é isso aí, pessoal. Se inscreve aí no canal, dá uns like aí. Obrigado, até mais.